Fala família, tudo bom? Agora com essa novidade aqui, a Apache 200 da Dafra, moto fabricada pela TVS. Vocês viram já no review que eu fiz aqui, moto maravilhosa, me impressionou muito a qualidade dessa moto, tanto em design quanto acabamento. Me impressionou bastante também o painel e o preço. Essa moto chegou com um preço muito agressivo. Tanto o visual agressivo dela, esse bloco ótico também me chamou muita atenção. Ela tem LED diurno aqui nas laterais. Deixa eu ligar aqui para mostrar para vocês. Olha que legal, galera. LED diurno. Ela é uma lâmpada halógena. Atrás é LED. Mas LED diurno, cara, muito legal. E o acabamento dessa moto me deixou muito impressionado. Fiquei muito impressionado mesmo pelo preço. Chegou aqui, tá? Por 12... Aqui na Mega Motos. Chegou por R$12.500 essa moto. Tá? Ela chega aqui no Brasil com um preço muito competitivo. Esse paralama também traseiro, esse detalhe aqui, que tem muito em motos asiáticas, muito legal. Aqui atrás é LED também. Acabamento da moto muito bom, tá? Eu tô dando esse overview aqui nesse test ride, mas muito importante eu mostrar para vocês o acabamento dessa moto. E pelo valor, muito legal, espero que esse valor se mantenha, espero que essa moto seja sucesso de venda para a gente poder apertar lá as concorrentes, porque essa moto ela fica no meio termo, né? Mas vamos lá, vamos rodar que eu vou explicando para vocês. Toca! Bom pessoal, banco bipartido, tá? Segundo o proprietário, que é o Carlos, ele disse que a esposa dele aprovou. Ele tinha uma Fazer 2016, Fazer 250, e ela deslizava, né? Enfim, eu sempre acho bancos bipartidos assim desconfortáveis. Detalhe para bocal do tanque pro lado direito, muito estiloso, essa faixa no meio. Cara, essa moto ela é esportiva, mas ela tem até um quê assim de uma moto da Ducati, né? Aquelas meio old school da Ducati, com esse bocal virado para a direita, muito legal. Semiguidão, tá? Gostei muito mesmo. Esse semiguidão aqui, você pode deixá-lo até mais curvado, mas aqui já está na posição correta. Deixa eu mostrar aqui para vocês a leitura do painel. Leitura do painel, olha que legal. Go! Tudo remete à esportividade, tá? Inclusive tem aqui Trip 1, Trip 2. Ele tem um cronômetro também. Aí ó, lap time. Tudo pra fomentar a velocidade, né? A esportividade. Marcador de marcha aqui. Ele tem a hora. E aqui é um marcador para manutenção, tá? É um dispositivo para mostrar que ele já precisa levar para manutenção. Aqui em cima o RPM, aqui marcador de velocidade, né? O velocímetro e só. Só minha crítica fica a questão da falta aí de um computador. Aqui é o top speed, tá? Ele já mostra aqui o top speed, que foi o Carlos que colocou, não fui eu, galera. 141 por hora. Lembrando, essa moto tá amaciamento ainda, vai mais, tá? Mas esse não é o objetivo e não recomendo, tá? Não recomendo mesmo, pouco importa o top speed. Isso aí, sinceramente, é o que menos interessa na motocicleta, na minha opinião. Faltou aqui um marcador de consumo, né? Instantâneo e um consumo parcial. É isso que faltou nessa moto. Vamos lá? Primeira partida. Vamos passar a primeira marcha. Suave. Ah, marcando aqui a primeira marcha, podia até ser um pouquinho maior. Um detalhe muito importante nessa moto, shift light. Shift light, galera, imagina, uma moto de 200 cilindradas com shift light. Pra quem não sabe o que é shift light, é o seguinte: quando você alcança aí um certo RPM, o shift light avisa que é o momento para você passar a marcha. Isso quem assiste moto velocidade sabe, mas também tem muita gente que não sabe. Então esse é tipo um assistente para você passar a marcha quando, antes de você chegar aí no pico de giro, né? Mas eu não sei se é ajustável, tá? Depois eu vou ver isso. Mas eu sei que na Inazuma, por exemplo, a Suzuki Inazuma era ajustável. Você podia escolher qual a faixa de RPM que o shift light já ativava. Vamos lá?
Gostei do ronco. O escapamento original, tá? Escapamento, ela tá toda original, tá, pessoal? Inclusive ela tem um spoiler aqui embaixo, vocês viram no vídeo, um spoilerzinho. E dá toda a esportividade, o ronco do motor bem grave. Achei massa. Olha o shift light ali, ó. Já acendeu, ó. Perceberam? Vermelhinho ali. Bom, já deu pra sacar que ela tem um câmbio bem curtinho, tá? O câmbio dela bem curtinho, não é tão longo. Eu até esperava que ela acendesse, o shift light demorasse mais pra acender. Vamos lá, primeira impressão da posição de pilotagem. Esportiva, tá? Não é incômodo. Você que quer comprar uma moto dessa para ir pro trabalho, até mesmo para trabalhar. Eu ainda não vou não vou ousar dizer que você vai poder trabalhar como entregador com essa moto, tá? Porque eu ainda não sei ao certo o consumo dela. O Carlos, ele tá fazendo 30, 35, parece que vai mais, tá? A ideia é até ir mais. Agora vai depender muito da sua tocada, se você enrola demais o cabo. Depende muito. O que eu percebi é que ela tem uma posição que você vai um pouco mais inclinado para frente, que é a posição esportiva mesmo, que você vai ter na Phaser 250. Eu não digo nem tanto na Twister, mas na Phaser 250, na minha opinião, galera, assim, já de cara, pelo que eu vi, pelo que eu tô sentindo aqui em poucos minutos já rodando, ela é muito parecida com a Phaser, a ciclística dela, muito parecida com a Phaser 250. Essa moto é uma grande competidora no mercado com a Phaser. Eu não digo nem da Twister 250. Ela tem um câmbio de 5 marchas, tá? Então por isso até que eu tô colocando ela aí no mesmo páreo da Phaser 250. Pelo fato dela ter uma cavalaria muito parecida, um torque muito parecido também. Então é uma moto aí que tá bem no páreo aí com a Phaser 250. Tanto no estilo, quanto na posição de pilotagem, no consumo. E aí, vocês que assistiram esse vídeo aqui, ó, esse do Versus, Twister versus Phaser, eu fiquei um pouco indefinido, né, qual das duas, tal. Eu vou dizer o seguinte pra vocês, se vocês têm uma garupa, e aí eu vou falar e aí vamos lá, ainda tem mais um player que é a Nex 300, que em breve eu vou fazer também o test ride com ela. Bom, vamos lá. Se eu tô babando por essa aqui, que é uma 200, imagina quando eu rodar na Nex 300. Imagina, galera. Aqui a gente tá falando de uma moto de 200 cilindradas. Imagina só quando eu pegar a Nex. Eu tô comparando essa aqui com uma Phaser 250. Então vamos lá. Se você tem uma esposa, ou garupa, ou esposo, e gosta de fazer longas viagens, ter mais conforto, a Twister, ela nesse quesito de conforto, tá? Principalmente para viagens e viagem garupada, ó, Fuquinha, lindo. Você vai ter mais conforto, tanto na questão da sexta marcha, que eu acho que é irrelevante na cidade, mas na viagem realmente faz a diferença. Você vai ter mais conforto com a Twister 250. E só, acabou aí. De resto, se você falar estilo, beleza, preço, tá? Preço, galera. Seguro, tenho certeza que o seguro dessa moto é muito mais em conta do que qualquer outra dessas citadas, Phaser 250, Twister 250. O custo do seguro dessa moto é muito inferior. Essa moto não é visada, galera. Então essa moto aqui, ela tá valendo muito a pena. E é pau a pau com a Phaser 250. Deixa eu falar do torque dela. Realmente é uma moto que ela tem uma aceleração gradativa. Ela não tem muita saída. Você percebe logo que ela não tem muito torque na saída. É uma moto que ela não vai lhe dar uma arrancada. Se você espera uma moto que tem uma arrancada excepcional, ela não vai lhe dar isso. Tá? Ela tem uma aceleração gradativa. Para uso urbano é muito bom, porque economiza mais. Isso é muito bom, tá? É um ponto positivo.
mesmo ela sendo a esportiva, isso aí acaba tirando um pouco da esportividade, ela não ter esse torque, essa entrega de torque tão rápido assim também. Mas vamos lembrar que ela tem quase o mesmo torque de uma Fazer 250, ela tem 1,85 kg e a Fazer tem 2,1 kg, são muito equivalentes. Esse painel é muito lindo, pessoal, muito lindo mesmo. Esse shift light também é muito útil. Deixa eu chegar lá na paralela que eu vou mostrar pra vocês o shift light. Aqui tem radar, tá um pouco difícil. Olha, eu tô gostando muito da posição de pilotagem dela, tá muito confortável, não tô sentindo dor. O banco é aquele banco esportivo, não é legal, tá? Isso aqui, para uma viagem longa, você vai sofrer. Então, pra mim, não... Banco esportivo, galera, não é pra... Não é confortável. Não adianta falar que uma moto que tem banco esportivo é confortável. Não é, tá? Não é. Ponto final. Esse banco não é confortável. Posição das pedaleiras, gostei muito. Mesmo eu tendo perna comprida, não tô me sentindo incomodado. Vou acelerar aqui, ó. Agora ela tá bem elástica, né? É, não vai acender porque tá aqui no limite. Eu já tô em quinta marcha. Deixa eu reduzir. Eu vou reduzir já já pra vocês verem o shift light. Pera aí. Vamos lá. Aí, acendeu. Bora ver aqui quanto é que eu consigo colocar. Não dá, galera, aqui não dá mesmo, tem radar, bem complicado. E ela realmente ela tem uma aceleração gradativa. Mas a gente tá falando de uma moto de 200 cilindradas, né, pessoal? A gente não tá falando de uma moto de alta cilindrada. Deixa eu falar dos retrovisores, muito bons. Esportivos, altos, bem típico de moto asiática, eles não deixam o retrovisor tão baixo. Eu particularmente não acho eles tão esportivos assim. Eles são, o formato é esportivo, mas a altura não é esportiva. É um pouco estranho isso, né? Vou tentar repetir, se não ficou claro. Eles têm um formato esportivo, tá? Mas a altura deles não é esportiva. É um retrovisor mais alto. Essas hastes, elas são mais altas. Isso facilita principalmente no trânsito. Quando você tá lá no meio de um engarrafamento, quer passar, ó, o torque legal, ó. Tô em quinta marcha, subindo aqui essa ladeira, 40 por hora, show de bola, tá respondendo bem, ó. Não vou nem passar de marcha, show, 40 por hora e respondendo bem, torque em baixa, muito bom. E o sonzinho, o ronco do escapamento, muito gostoso, um ronco grave. Eu particularmente não trocaria essa ponteira. Eu deixaria do jeito que tá, o som é bem gostoso. Não é tão alto. Vou retomar aqui de quinta marcha, tá? Vamos fazer o teste. Retomando de quinta marcha, aceleração gradativa, enrolando o cabo todo. Tá todo enrolado aqui o cabo. Logo ali na frente eu vou ter que parar porque tem um radar. Vamos ver. Ó, alcançar 100 km por hora rapidinho, ó. 85. 90. Vou ter que parar, tem um radar ali, não dá. Muito bom. Então, só voltando aqui à questão dos retrovisores. Esses retrovisores, eles acabam sendo mais altos e facilitam aí a movimentação da moto no trânsito. Galera, 12.500 essa moto, R$12.500. Eu acho que falta isso no mercado, sabe?
tá faltando motos de qualidade, com esse naipe aqui de qualidade e com preço agressivo. Parabéns, viu, Dafra? Parabéns. Bola dentro. Mandaram muito bem, galera. Muito bem. Recomendo essa moto. Recomendo mesmo. Se você tem uma grana. E olha só, os caras têm consórcio. É só entrar em contato com meu parceiro BNP Seguros e Consórcio, tá? Vou deixar o telefone aqui. Entre em contato com o Renan ou com o Jonas. Eles são meus patrocinadores, tá, pessoal? BNP Seguros e Consórcio. Faz o consórcio dessa moto aqui. Faz o seguro dessa moto. E aí, com o consórcio feito dessa moto, você dá o lance e compra lá na Mega Motos. Muito bom. Vamos lá. Vamos acelerar. E ela tem uma puxadinha. Ela dá uma puxadinha acima de 6 mil. Ela já dá uma chamada legal. Deixa eu falar da ciclística. Eu falei da questão do conforto, mas a ciclística dela é muito boa, moto muito levinha, tá? Ela não... muito fácil de pilotar. Até pra você que tá começando, eu recomendo, tá? Pois é, você que tá começando, quer uma moto esportiva? Lembra que eu falava pra vocês, ó, começa devagar, começa com a 150. Beleza, vamos começar com a Apache. Você que tá saindo da autoescola agora. E aí, tio Chico falava, cara, pega uma moto 150. E aí no mercado você não tem moto 150 cilindradas com um perfil desse, né? Mais esportivo, mais legal. Tá aí, ó. Tá aqui, a Apache 200. Você tira a tua primeira habilitação, sai da autoescola e já compra essa moto. Tá beleza, tá perfeito. Não é uma moto tão agressiva assim, em relação à velocidade. Ela não vai lhe trazer um perigo pelo fato de ser uma moto muito forte, para quem não conhece. Então ela acaba sendo meio termo entre uma moto 150 cilindradas e uma moto 250 cilindradas. Então eu recomendo sim. Você que está começando agora, quer pegar uma moto dessa com cara de motão, tá aí, ó, a Apache 200. Eu recomendo muito para você que quer iniciar com uma moto dessa. Muito legal. Leve, fácil a manobrabilidade dela, muito fácil. E o que eu tô gostando, por incrível que pareça, é o torque em baixa. Ela tem um torque legal, ó. Não tô passando marcha, tô em quinta. Ela tá me dando um conforto. Tô rodando aqui a 60 por hora. Isso aqui é meio urbano, tá, galera? Vocês vão rodar 90% do tempo de vocês no meio urbano com essa moto. Então é isso que eu quero, ó. Uma moto que me dê o conforto de não ficar passando toda hora marcha a 60 por hora. Tô aqui de boa, ó. Quinta marcha, tô em última marcha. Posição de pilotagem é gostosa. Outra coisa legal, aqui, ó, eu tenho perna comprida. Eu tenho 1,76m. Mesmo assim, o grip do tanque é perfeito. Olha pra cá, as minhas pernas estão bem ajustadas ao grip do tanque. Então, na realidade, quando você faz, o que ele segura na moto é isso aqui, ó. É a cintura, o jogo de cintura que eu tô fazendo aqui. E as pernas presas ao tanque, ó. Muito legal. Essas aletas também de entrada de ar facilitam bastante, ó, as aletas laterais, que dá um estilo todo especial. Além de facilitar o arrefecimento, arrefecimento a óleo, tá, pessoal? Ah, eu teria essa moto fácil. Fácil, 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 fácil. Vamos fazer as contas, galera. Uma moto dessa, ela é um pouquinho mais cara que uma Fazer 150. Um pouquinho. E você vai ter muito mais moto. Muito mais. Ah, mas eu não tenho um Dafra aqui na minha cidade. Pois é. Aí é o problema. Esse é o problema. Por isso que eu levanto a bandeira que todas as montadoras, assim como a Dafra, façam o processo, o mesmo processo que a Royal Enfield faz, né? Aceite que as motos elas sejam que as revisões sejam feitas em oficinas especializadas que emitam nota fiscal, que vocês possam mandar as peças de reparo ou de troca para revisão e garantia, para que você possa vender mais moto Dafra no Brasil inteiro. Tem muita gente no Brasil todo que quer comprar moto Dafra. Tem muita gente que tem essa vontade, mas não compra simplesmente
porque não tem assistência técnica. E isso, na minha opinião, não é um fator que vai me deixar de comprar uma moto dessa. Não. Isso vai me fazer pensar mais. Ah, não tem. Mas se a Dafra colocasse um sistema como o da Royal Enfield, que eu posso parar numa oficina que tem nota fiscal, que é garantida, e que ela, a própria Dafra me mande o kit e eu troco lá, pô, o que é que me impede de eu morar em qualquer lugar que não tenha Dafra, concessionária, comprar essa moto? Nada. E aí vocês tomam, novamente retomam o poder no mercado de terceiro colocado, segundo colocado. Vocês foram até terceiro colocado num período. Então tentem mudar esse sistema, Dafra. Porque vocês têm aqui, essa moto pode ser a grande virada de vocês. Essa Apache 200 pode ser a moto da virada da Dafra. Porque, sinceramente, pessoal, pra quem não sabe, eu vou repetir, eu tenho falado isso constantemente. Não sei se eu falei no início desse vídeo, mas eu vou falar novamente. Falei no review dela e vou falar. Pra quem duvida da qualidade das motos da TVS, aí eu tô falando TVS, galera, porque a Dafra, ela importa essas motos no sistema CKD. Elas pegam essa, a Dafra pega essa moto semi-montada e monta aqui no Brasil, tá? Essa é uma forma legal e que o governo brasileiro dá subsídio pra isso. Então é um sistema que a Dafra faz. Então essas motos são fabricadas na Índia, tá? E montadas aqui no Brasil. A fabricante dessa moto aqui é a TVS, uma gigante indiana, uma das maiores fabricantes de motos do mundo. E aí, sempre vai ter um espertinho dizendo assim, é lixo, não presta. E aí o cara vai lá na BMW e fala, isso aqui é que é moto, ó. G310GS, G310R, isso aqui é moto, isso não é lixo. Aí você vê que um cara desse é um bosta, ele não sabe nem o que ele fala, porque, ó, o que que acontece? Dá até graça. A G310R da BMW e a G310GS, elas também são fabricadas pela TVS, a indiana TVS, tá? E a BMW, ela utiliza de toda a estrutura de tecnologia, de fabricação, tá? A BMW, ela faz o quê? Ela dá o seu aval tecnológico, o seu know-how tecnológico, a sua grife, né? A moto é toda supervisionada, a produção da moto da GS 310, a G310RGS, a produção é supervisionada pela BMW, tem o selo da BMW, mas ela é TVS, tá? Tecnologia, produção, fabricação, toda TVS, que é a mesma fabricação dessa moto, galera. Então vamos abrir o olho, vamos pesquisar mais, vamos assistir mais comentários, mais vídeo como esse, assim como outros motovloggers, outros críticos de moto também já fizeram. Assistam outros canais, vejam outras opiniões, para vocês terem mais conhecimento, para fazerem a compra certa. E aqui eu tô dizendo para vocês, de verdade, tá? Eu acho assim, a Dafra, ela peca na sua ausência no mercado, né? Ela não se impõe no mercado como antes. Antes você tinha muita concessionária Dafra, e aí muita gente hoje deixa de comprar uma moto excelente dessa porque não tem, não vai ter a garantia. Essa moto tem um ano de garantia, então você não, você vai perder a garantia. Então a minha sugestão, novamente, muda esse sistema de garantia Dafra. Faz como da Royal. Vocês mandam os kits de acordo com o tipo de revisão e liberam que a pessoa possa fazer a revisão numa oficina especializada, uma oficina que tenha nota fiscal. Vocês vão vender essa moto feito água. Porque na minha opinião, sincera, entre a Twister e a Phaser 250, eu vou nessa moto. Porque ela tem custo-benefício mais interessante. Tô falando sério. O custo-benefício dessa moto é mais interessante. Além dela ser mais bonita, ela tem um painel mais interessante, na minha opinião. Se bem que o painel da Twister é melhor, tá? O painel da Twister é um painel blackout, tem uns detalhes melhores, mas em relação à Phaser, por exemplo, essa moto dá de banho, dá banho na Phaser. Claro que vai ter um outro chuchu lover aí que vai reclamar, vai dizer que eu sou doido, que eu sou vendido, que é isso, que é aquilo, mas também não sabe zorra nenhuma e fica fazendo comparação aí, piloto de teclado, tá? O negócio é a gente fazer as comparações justas, tá? Olhando aí toda a questão técnica, vendo a qualidade dessa moto, tanto no quesito de construção,
Ah, deixa eu falar uma coisa, o câmbio dessa moto é manteiga, tá? Manteiga, uma delícia. Você vê que eu encaixei o neutro e essa moto ainda tá maciando, tá? Podia até estar um pouco mais difícil de encaixar, mas adorei o câmbio dessa moto. Muito macio, muito fácil, os engates muito precisos. Tô apaixonado. Tô lascado, tô apaixonado. Fica com a minha Citicon aí que eu vou levar essa aqui pra casa. Carlos, tchau, viu? Vou levar pra casa. Galera, troféu joinha pra essa moto, show de bola. Achei melhor do que a Twister e do que a Phaser. Muito melhor, cara. Muito melhor. Claro que a Twister tem vantagens, a Twister tem um conforto maior para o banco, tanto para o banco quanto para o carona. A Twister ela tem um conforto maior, mas fica só nisso. E no câmbio de 6 marchas, quando você faz uma viagem, a Twister ela dá mais conforto. Mas aí acaba isso aí, tá? Quando você vem para essa moto, você tem estilo, você tem beleza, você tem esportividade, você tem realmente uma aceleração gradativa, mas você tem torque. Em 60, 50, 60 por hora você tem um torque. Eu fiquei em quinta marcha. Então na cidade isso economiza bastante. E em relação à Phaser, essa moto ganha em tudo. Tudo. Essa é superior à Phaser, na minha opinião. E aí eu não estou falando de marca, de bandeira, se tem mais concessionária ou não tem. Eu não estou falando disso. Eu estou falando de qualidade. Essa moto é superior à Phaser. Acabou, não tem conversa. Parabéns, viu, velho? Delícia essa moto. Seguinte, ó. Farei mais vídeos. Você vai ter modo test ride dessa aqui? Não sei dizer. Tá. Galera, vamos pressionar, ó. Vamos Não, bichinho. Vamos pressionar. Mega motos já. Hashtag test ride já. Porque é o seguinte, galera. Eu quero ter mais impressão dessa moto, tá? É, eu rodei muito pouco pra empolgação que eu tô. Então quando você tiver a primeira moto de test ride aí, eu sei que tem algumas situações, galera. A moto é nova, acabou de chegar e acabou de... Vendeu todas que chegaram. Então é uma moto que vai girar muito. Então eu vou pressionar aqui o pessoal da Mega Motos para conseguir uma moto de test ride, para eu poder ter uma opinião no trânsito, no consumo. Então eu quero isso, sabe, Pablo? Porque para fechar, eu acho que essa moto vai ser a virada da Dafra. Eu acho que essa moto vai ser a retomada da Dafra. E se eles souberem trabalhar marketing, a questão da logística, a questão de como fazer as revisões, que você vai assistir o vídeo, você vai entender porque que eu estou falando isso. Porque eu acho importante que para todo mundo que quer comprar essa moto, não tem concessionária Dafra em todos os lugares. Você vai deixar de vender? O cara quer comprar, pô. Então tem que se repensar essa questão da forma de garantia. Né? E você sendo concessionário, o que eu acho massa, é que você não diz assim, não, eu acho isso errado, tem que, só concessionário pode consertar. Você sabe que a gente tem a mesma ideia, né? Tem que ser... Uma oficina, na minha opinião, que pra qualquer marca, independente se é Dafra, Shimerai, Bus, isso. Quadriciclo, uma oficina que a gente possa credenciar e que a gente veja que ela tem... Exatamente. Exatamente, independente de ter a bandeira da Dafra. Isso que eu quero ouvir de concessionário, sabe? Por isso que vocês são meus parceiros. Então, eu tenho muita fé que a Dafra... Assista esse vídeo, pessoal do marketing, eu vou mandar parabéns à Dafra, parabéns. Eu nunca fiquei tão feliz assim, recentemente, em rodar numa moto e ver a perspectiva de uma marca voltar ao cenário de forma em grande estilo. Essa moto aqui, se eles souberem trabalhar e vender num preço bom, e souberem trabalhar essa questão da garantia, os caras ficam no topo. Isso aqui é moto melhor do que Phaser. Não tem conversa. Na minha opinião, dentro da cidade, melhor do que a Twister. Leve, gostosa de pilotar, linda. Olha os acessórios. Você tem semiguidão, pô. Semiguidão. Enfim, olha isso aqui, o tanque. Ó o estilo desse tanque aqui. Galera, é isso aí. Troféu joinha. Tô apaixonado. Se vocês tiverem dúvida, manda pra cá. Desculpa se eu fiz o vídeo, faltou algum detalhe. É porque realmente quando eu gosto da moto, eu acabo falando ou menos ou mais, demais. E acabo esquecendo alguns detalhes. Mas deixa aqui a observação de vocês. Se vocês quiserem que eu faça um outro vídeo vendo outros detalhes. Mas eu vou fazer outros vídeos. O que eu quero pra vocês é o melhor, tá? Isso aqui é o melhor. Se vocês tiverem condição de comprar essa moto, você tá em dúvida, e aqui eu tô sendo enfático, você tá em dúvida entre Twister e Phaser,
esquece. Pega essa moto aqui. Se você tiver Dafra na tua cidade, tá? Porque eu sei que isso é um empecilho para algumas pessoas, compra essa moto, não tem conversa. Seguro mais barato, a moto é mais barata. Enfim, quer fazer seguro? Entra aqui. BNP Seguros e consórcio. Quer fazer consórcio? BNP também resolve. Quer comprar essa moto? Não interessa se você mora no norte, no sul, nordeste, é aqui. Se é meu inscrito, Pablo vai fazer um preço especial que vocês viram nesse vídeo aqui que eu já mostrei lá no início, tá? É isso, pessoal. Tô apaixonado, tá? Qualquer dúvida que vocês tenham, coloca aqui nos comentários. Realmente valeu a pena esperar uma moto dessa. Só falta agora vir a versão ABS. Aí fica matadora. Tem até... Ah, detalhe, embaixo do banco tem até o porta USB, uma porta USB pra você carregar teu celular. Legal, né? Mas eu acho que ela vem ABS. Não sei se você reparou, mas olha aqui no painel. Tem mais uma areazinha pra entrar o ABS, né? Por enquanto ela é CBS. Eu acho que eu nem falei isso. Eu fiquei tão empolgado... Eu fiquei tão empolgado que eu esqueci de falar. Galera, o freio dela é CBS, tá? É freio combinado. Eu esqueci de falar isso, pessoal. Por isso que ela demorou tanto, ela tava sendo homologada. Então se você faz a frenagem no freio traseiro, ela bota 30% no dianteiro, tá? Então é isso. Muito obrigado. Desculpa se eu me empolguei demais e acabei falando alguma bobagem, ou esqueci, ou deixei tudo pra última hora pra falar como agora do freio CBS, é porque realmente eu tô muito empolgado com essa moto. Essa moto é muito completa pro que ela tá sendo cobrada e acho que a expectativa de quem tava esperando essa moto pra comprar, pode comprar, tá? Não tenha medo não. Mesmo que ela não tenha ABS, pode comprar. Claro que a ABS é uma vantagem absurda que a Twister tem, a Fazer tem, mas eu acho o seguinte, quem sabe fazer a frenagem combinada não vai ter problema, tá? Enfim, eu vou fazer um vídeo sobre isso em breve. Mas muito obrigado a todos por terem acompanhado. Não esquece de dar o joinha. Tô feliz. Parabéns, Dafra. Essa moto é excepcional. Valeu, até amanhã, pessoal. Beijo.